Como é, Tony? Tava no quarto dormindo, não pode mais. Tava achando que tava dormindo. Ah, não pode dormir. Não, então vamos pra aqui pra dentro? Não, eu não quero, eu guardo. Não, como é? Aí o cavalo vai dormir, você aqui dentro, como é que vai dormir? Aí, qual é o problema? Senta aí, senta lá. Vou sentar, então senta na cama. Toma.